que faz a coisa toda funcionar lá. E eu fico na área de contact center. Quando eu entrei no banco, eu estava com sistemas de financiamento do banco. E agora eu estou com meio que responsável assim, por todos os serviços de informação do banco, que hoje o banco manda mais de 150 milhões de SMS por mês. 150 milhões de? SMS. Então, assim, agora eu estou na parte, estou responsável pelos SMS e e-mails, todos os que o banco envia. Então, assim, hoje o Itaú é o segundo maior broker do mercado, só fica abaixo da Vivo. Broker? É, por exemplo, é o que mais manda SMS hoje no Brasil. Ah, tá. Super aí, gente, broker. Eu estou condicionado a informar, mas é super mal. Então, e aí a gente tem vários projetos de tecnologia, de inovação também no banco, rotativos, funcionários que querem participar podem participar. Um deles, que eu participei também esse ano, foi o atendimento via Facebook, que o banco está fazendo. Então, assim, é bem bacana, porque o banco, por mais que seja um banco, eu vejo como um banco bem tecnológico, assim, que investe nas coisas que... nas coisas novas, investe bastante no legado também que a gente tem, mas investe muito em coisas novas, em inovações, que um exemplo é esse do Facebook, né? Os diretores estão sempre antenados no que os clientes, os próximos clientes que vêm aí, que somos nós, mais jovens, vão querer para o futuro, né? Acho que é uma das empresas que mais estão antenadas. A tecnologia, a gente ouviu durante as palestras aqui, né? Os bancos investem muito. Obrigado, querido. Vou passar para o Leonardo, também da primeira turma, estudou com a Miriam. Como é que está lá, Leonardo? Bom, boa noite. Trabalho na Recon, uma empresa aqui do Presidente Prudente. A gente atende pessoal de São Paulo. É uma área meio estranha de começo, né, que é a área de cobrança. Né? Então, assim, cobrança, né? Você fala de venda, né? Software para vendas, porque todo mundo já se adaptou, né? Eu até fiz sistemas para isso. Os ERPs. Os ERPs, né? Agora essa área que a gente está de cobrança, né? Que também tem uma parte de telecobrança, né? Que é cobrar a pessoa que está devendo. É uma área bem diferente, né? Uma empresa bem grande aqui em Prudente, a gente está em 30 desenvolvedores, são mais 10 pessoas lá em São Paulo para atender. São Paulo, Belo Horizonte e Curitiba, que a gente atende. Né? Entrei lá antes de terminar a faculdade, em 2010. Faz 4 anos que eu estou lá. E comecei como trainee na época, né? Ele já tem todo um processo de ACAR. Comecei como trainee. A gente mexe basicamente com Delphi ainda. Ainda é bastante Delphi. Porém, já tem 2 sistemas já que já estão todos em C#, né? Trabalho com C#. E a área de cobrança é essa parte, vamos dizer assim, né, é muito competitiva. Né? Você tem credor Itaú, o Carrefour, vamos supor, ou Itaú mesmo, né? Você está devendo para o Itaú. Ele vai terceirizar a venda dele, a cobrança dele, para uma outra empresa. Normalmente não é o Itaú que cobra. É aí onde a gente entra. Essas empresas contratam nosso software para fazer. Você compra só esse tipo de software? Só. Ah, é? De só cobrança? Só esse tipo de cobrança. E a gente trabalha também com os fiscadores, né? Para fazer a descarga, né? São 200 pessoas lá cobrando o Banco Itaú, vamos supor. Então tem uma... Não sabia. É uma área bem assim, né? Quando a gente fala, todas as pessoas conhecem. E qual é a linguagem que você está... Você falou, a gente tem Delphi, mas já tá, a maioria já está em C#. Infelizmente, é uma coisa que a gente conversa, né? Que o Delphi foi tirado das faculdades, né? Dos cursos de informática, mas ainda fazem falta, né, no mercado de profissionais. Para entrar lá, ele já não exige mais saber Delphi. Porém, tudo que você vai fazer, você ainda acaba vendo um pouco o sistema de vida. Então, a pessoa acaba aprendendo um pouco na marra mesmo. Porque hoje o pessoal novo já entra sem nada. Sem nada. Mas, nós tivemos um mini curso aqui de Delphi, acho que o pessoal que participou aprendeu um pouquinho. Mas assim, né, tá ficando, né? Eu acho que a evolução é sair, principalmente web. É todo interno o sistema, mas os clientes querem web, né? Até pelo marketing mesmo, né? Assim, a gente esquece um pouco o processamento, né? Que desktop, ele acaba sendo mais rápido. Nem se for C# desktop, mas
a exigência do mercado quer que seja web, né? O cara tá de fora, tem um monte de item junto. É, e o Delphi também, se você sabe programar, você aprende ele, dá conta do recado, né? É, é bem simples. Assim, é um sistema que ficou de um jeito, foi crescendo, né? Porém, ele ficou muito organizado, né? Mas agora você chama a pessoa orientada a objetos, coisas. Legal, obrigado, Leonardo. Bom, o Leonardo, gente, tem uma história, eu tenho que contar. Ele é casado com a Vanessa, gente, vai estar com a professora hoje. Eles começaram estudando. Ah, magrinha. Eles começaram aqui na primeira turma. Era um casalzinho, a gente gostava dele, né? Até hoje. Que legal. E aí, Thaís? Como é que é lá na CNP? Bom, boa noite, gente. Boa noite. Como assim? A CNP é uma empresa. Vários clientes na Venezuela, assim, América Latina. Então tem a sede Tupã, em São Paulo, e tem o Olímpio, que pega o sistema Centro Gendi, que é o internacional. Qual é o nome? O sistema chama, tem o CNP3 e o CNP3I. CNP3I é o internacional. O que eu faço na empresa? É aquele famoso teste. Teste, homologação. Que a gente tem um de engenharia de software, porque a empresa, ela segue o padrão MPS-PR. Engenharia de software, o pessoal se manifestou. Mas aí que entra que eu entro no meu papel. O pessoal faz o teste, eu tenho que dar o suporte tecnológico. Eu tenho que criar a comanda SQL para criar a condição para os testes. Eu tenho que estar trabalhando juntamente com o analista de sistemas e o executor daquele sistema. Então, se dá algum problema, eu tenho que saber relatar o problema, falar o porquê está. Está acontecendo aqui. Legal, pessoal, legal. Tio, tem outro microfone sem fio aí? Aqui, já. Então, recentemente, quando eu estava lá na área de financiamento, peguei uma perna do consórcio e o banco acabou de comprar a ferramenta deles. Só para vocês terem noção, a gente já rodou assim, só no meu sistema. Eram mais de 20 sistemas envolvidos e aplicados no projeto, como todo tem um projeto de um ano e meio, só no meu sistema foram mais de 50 mil horas. A gente rodou, assim, acho que foi mais de 100 mil linhas de teste. Então aí a gente tá toda hora deixando E é uma coisa, né? Às vezes a gente fica aqui no nosso cantinho de faculdade e não tem essa ideia da imensidão do sistema, das grandes empresas. A gente acha que vai ficar, né? Na verdade, procurei. E você, né? Porque o Brasil está precisando de muitos profissionais e é só tentar salvar no celular até. É lá. Obrigada. Para mim era ótimo. Nossa vida, tô cheia. Não tem problema nenhum com o comando, é só matéria mesmo, banco de dados. Mas qual que é o problema? É mapear todo aquele banco de dados, porque é gigante a base. Então, tipo, a gente não tem noção nenhuma. Não tem noção. A gente fica só nas duas tabelinhas lá, dentro da base. Obrigado, Thaís. Deixa eu passar para o Igor, vou deixar o Victor no final. Igor. O Igor está imprudente, né, Igor? Boa noite. Boa noite. Estou imprudente, né? Trabalhando com a empresa da Web Livre e aí tem a parceria com essa outra empresa de São Paulo, a Brink Commerce. Bom, eu atuo com desenvolvimento de lojas virtuais, né? Antes de entrar, eu imaginava assim, uma loja virtual, o que é? Um empreendedor vai abrir uma lojinha, cadastrar os produtos dele e vender para a internet, né? Vai aumentar somente o mercado dele. Só que quando eu comecei a trabalhar com isso, eu vi que era muito mais que isso, né? Poderia ser um negócio de uma empresa ser só essa loja dele. E uma loja não é só ele cadastrar os produtos e vender, ele pode ter outras, muitas funcionalidades.
Nem a gente trabalha assim com algumas lojas, por exemplo, tem programa de afiliados, pontuações, ou outras que trabalham como, por exemplo, até como Mercado Livre, onde cadastra os vendedores na loja para depois ofertar os produtos. Então é uma gama assim de muitas opções para você produzir uma loja e aumentar aí, por exemplo, uma empresa aumentar o campo, assim, a expansão dela, né, de visibilidade dos produtos que ela for vender. E é a plataforma Magento, explica pra gente, eu nunca ouvi falar. O Magento, ele é a plataforma mais usada no mundo para desenvolvimento de e-commerce, né, gerenciamento de uma loja. Gerencia tudo, desde os clientes, você pode ter até multilojas dentro de uma loja só. Em alguns casos a gente tem lojas em inglês, espanhol e português, a plataforma gerencia tudo isso de uma maneira bem fácil. Vocês têm um escritório, Prudente? É, o Prudente tem um escritório. Ah, tá. Eu achei que o seu trabalho fosse em casa. Não. Porque a gente tem algumas empresas, né, que o funcionário fica em casa. A gente produz aqui, né, o pessoal de São Paulo vai. Porque os clientes, a maioria, com certeza, não são daqui. São de fora. Então o pessoal de São Paulo tem mais essa parte comercial e manda pra gente. Legal, obrigado, Igor. Bom, vou passar para o Leandro agora, Leandro. Vou falar um pouco da Leandro. Boa noite. Boa noite. Para falar da Leandro, eu quando eu comecei a estudar, eu fiz um curso técnico. Era no Praga Neto, depois foi para o Joaquim Mourinho, e era técnico em sistema de técnico em programação na época. Desse curso técnico, eu comecei a trabalhar na área como programador. Aí depois comecei a pegar alguns clientes fora, abri minha empresa e de lá para cá eu tenho tido a empresa. Então assim, já tentei fazer faculdade, mas nunca dou conta, eu acabo trancando, sabe, muita viagem. Só que assim, eu queria falar da importância dos cursos técnicos. Porque ali você aprende, quando eu fiz a faculdade, eu com 2 meses de aula, já estava como monitor de lógica de programação, porque eu tinha a base do curso técnico. Então, é muito importante, e eu falo assim, ele é muito rápido para você entrar no mercado de trabalho. Eu comecei trabalhando antes da faculdade com programação, né? Não era só tudo que era curso técnico, era um curso de microcâmbio, esse tipo de cursos, mas já tinha uma boa base. E a Leandro hoje é uma empresa que nós desenvolvemos softwares comerciais para atacado, varejo, distribuidoras, fábricas. Então a gente pega um leque grande de empresas, até porque ou você fica no ramo só, ou você abre um pouco para atender vários ramos, setores para conseguir trabalhar. A maioria dos clientes nossos são da região, mas temos muitos clientes fora também. Um vai indicando, o cara pegando clientes fora. Hoje nós temos 6 funcionários, mas eu e a Lisa trabalhamos, nós somos em 8. Pretendemos aí para o ano que vem contratar mais uns 2 ou 3 para estar aumentando o leque de programas, né? E estamos aí na área. Legal, obrigado. Obrigado. Ricardo está representando a Intep, incubadora. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Bom, eu fiz computação também, ciência de computação, mas eu fiz também em 96, faz um pouquinho de tempo já. E já faz uns 15 anos que eu não programo. Né? Então, né, um pouquinho fora, porque eu fui para a rádio, para a de rádio. Né? Hoje eu trabalho em rádio e hoje também eu estou me formando no ano que vem em publicidade e propaganda. Né? E o meu projeto, em Intep, envolve essas 3 áreas, a informática, o rádio e a publicidade. Legal. Faz 2 meses que a gente está lá, inclusive a Vanessa está com a gente lá também, ela entrou junto comigo. E a Intep é a incubadora tecnológica do Presidente Prudente, né? E dá esse apoio inicial para as empresas, os empreendedores que estão começando. E tem todo uma estrutura, né? A Intep tem 10 anos já, ela começou em maio de 2004 na FIP, né? Na Faculdade de Informática de Presidente Prudente, na Oeste. E hoje está no Campus 2, já com uma estrutura bem maior. Ela foi para lá já faz o quê? Faz um ano e pouco, né? 6 meses.
que está atuando já agora faz pouco tempo. Foi para lá com uma estrutura bem grande lá no Campus Goiás. Então, para quem quiser, né, quem estiver interessado, tem a parceria da UNOeste, o patrocinador Master da UNOeste, a Faculdade de Informática, a FIP, a APEC, a Unimpo, a Unesp, o SEBRAE, a Prefeitura de Prudente e também a Associação Comercial Industrial de Presidente Prudente. Quem quiser saber mais, tem um panfletinho. Vamos falar mais sobre ela mais para frente. Fala mais para frente também. Em detalhes, tá? Obrigado, Ricardo. Passamos agora para o Victor. Victor, como é que é lá na IACUT? Tá legal. Estou bastante na acústica. Eu trabalho com, hoje, eu trabalho com desenvolvimento de C Sharp e voltado a serviços. Todo mundo deu risada da engenharia de software. Depois que eu saí da FATEC, eu fiz um MBA em engenharia de software voltado a serviços. Eu detestava engenharia de software. Guilherme sabe, cheguei de EP e tudo, mas eu fiz pós-engenharia e isso fez alavancar minha carreira dentro da empresa. Trabalho com C Sharp, mas a Yakult tem, é uma multinacional e tem muitas filiais no Brasil. A fábrica em Lorena produz todos os produtos, que não é só o Yakult, tem vários produtos, além de, da fazenda em Santa Catarina, que produz maçã para o próprio sul da empresa. E também a carne Vagui, não sei se vocês já ouviram falar, mas é uma carne com gordura marmorizada. E a Yakult é a pioneira nessa carne aqui no Brasil, que é muito cara essa carne. Não precisa falar para ser cortada, né? É uma frigorífica. É bem legal. E eu trabalho com desenvolvimento. Eu sou analista de sistema, mas analista de desenvolvedor. É, quando eu entrei, a gente tem um legado lá, que é um ERP, desenvolvido em ASP, que é o ASP antigo, que eu não manjava nada. E, meu, tô ferrado aqui. E MySQL Server, SQL Server, trabalhava com MySQL antes e SQL Server não. Mas, meu, vocês pensam que não vão conseguir algum projeto, não vão terminar até o fim, mas vocês vão terminar. Tem que batalhar que você vai e consegue. E com ASP é o legado. Então, o meu chefe, ele entrou em 82 na empresa, até hoje ele não saiu, ele conhece todo o sistema, ele conhece todos os servidores, onde dentro de cada servidor tem aproximadamente 10 bases de dados, cada uma separada, a folha, que é a folha de pagamento dos funcionários, e cada base, tanto de nota fiscal eletrônica e tudo. Enfim, ele conhece tudo e tem tudo na cabeça dele. Se ele morrer, a gente vai ter que saber, porque documentação é fraca. Problema. Acho que todo mundo que está na área sabe que documentação de sistema hoje é algo difícil, porque já tem muita coisa pronta. Então, documentar o que tem pronto é difícil. Você ter uma modelagem do banco de dados e disso fazer um documento que já existe. Então, além desse sistema em ASP, que conversa com a SQL Server, tem um sistema em .NET, que é desenvolvido em framework 4.5 e MVC 4, que é o que eu domino, .NET. Conselho, quem quer... C-Sharp. É, .NET, mas para web. Ah, tá. E C-Sharp são serviços, por quê? A Apple tem job, que roda, são procedures, né? Que roda no SQL Server. Procedures são comandos programáveis que estão inclusos no SQL Server. Esses comandos, eles são chamados em forma de job, e esses jobs estão instalados no Windows. Então, de um determinado horário, dispara o job. Assim como, por exemplo, vai fazer pagamento de funcionário. Existe um job que meia-noite do dia 24, porque o funcionário recebe no dia 25, meia-noite do dia 24 do mês, ele funciona e faz o pagamento, transmite isso via XML e Web Service com o Bradesco, por exemplo. Isso é um job que tem na Yakult que conversa com a base de dados do Bradesco. Web Service. Junto disso, eu estudei assim, desenvolvendo serviços e implementei um serviço de NFE. Então, toda venda que a Yakult faz, tanto para as filiais, por quê? Porque a fábrica vende um produto para a filial.
Então, é uma venda que acontece. Então, é uma nota fiscal eletrônica que existe. Toda essa transmissão é feita web. Os usuários de todas as filiais, por exemplo, a Yakult tem a CA, que é a funcionária que carrega o caminho na rua e vende na rua. Ela também comprou os produtos, ela recebeu uma nota fiscal que foi emitida pelo sistema, pelo RP Dados, que é o sistema em .NET, e ele dá o, vamos dizer assim, o disparo para o serviço da emissão da nota fiscal eletrônica funcionar. Então, lá na base de dados, a gente tem todas as notas fiscais montadas. Esse serviço funciona, comunica com a Secretaria da Fazenda. A Secretaria da Fazenda dá o retorno, a gente aponta no banco e isso mostra para o usuário, ó, a nota foi gerada. E acho que todas as empresas que vendem produtos, elas trabalham dessa maneira. É tudo automático e transmite a nota. E esse serviço de nota fiscal eletrônica eu desenvolvi junto da nós todos, né? E junto da nota fiscal eletrônica também tem a GNRE, que é a Guia Nacional de Recolhimento Tributário. Porque o produto é feito no estado de São Paulo, só que ele vai para o Uruguai, ele vai para a Argentina e ele vai para os outros estados aqui. O Brasil tem muito imposto estadual, então isso precisa de uma guia gerada e calculada pela Secretaria da Fazenda. Essa guia é gerada também em comunicação ao ICERS. Tem o serviço. Legal, está sendo gerente. Bastante, nós vamos conversar mais sobre isso. Bom, agora eu quero passar uma primeira parte do vídeo do Victor. Eu pedi para o Victor preparar um vídeo, gente, que apresenta a vida dele lá em São Paulo, para quem um dia pensa em morar em São Paulo. Vamos lá, boa tarde. E aí, galera? E aí, galera? Acabei de receber a ligação do Marcelo, pedindo para que eu fizesse um vídeo mostrando o meu trabalho, a maneira que eu trabalho, e para o pessoal da FATEC. Essa daqui é a sala do departamento de TI da Yakult, e é aqui que eu trabalho todos os dias. Inclusive, hoje é um sábado e estou fazendo plantão aqui. Aí o ambiente é mais ou menos dessa maneira. Café que não pode faltar. Esse é o departamento de TI, né? Tudo TI, infraestrutura. Aqui é a sala do servidor, onde ela fica toda fechada. A Yakult, ela tem o próprio ERP, que foi desenvolvido por funcionários que já trabalhavam aqui, tem uns até que trabalham até hoje, e ele é basicamente com essa cara aqui, ó. É o ERP onde todos os funcionários utilizam, né? Emitem nota fiscal, fazem cadastro de funcionário, porque todos os departamentos da empresa utilizam esse sistema. Tanto o departamento pessoal, quanto a segurança do trabalho, quanto a medicina, quanto a portaria lá da fábrica. E quando tem os plantões, o plantonista ele é responsável em ficar de olho nessa tela aqui de controle de web service, que é a tela para você ver todos os estados do Brasil que estão com web service ativo ou não. Por quê? Porque o serviço de emissão de nota fiscal eletrônica funciona a todo momento, né? É um serviço ligado ao Windows. E ele fica funcionando e os usuários emitindo nota fiscal. E aqui a gente tem um monitoramento dessas notas, como que tá, quantas foram emitidas, qual é a situação por estado. E a gente dá uma olhada, fica dando uma olhada nisso para, se caso houver de algum desses estados aqui pararem, a gente tem que interromper também, inativar aqui o estado para não gerar uma fila e não causa transtorno na emissão de nota para os usuários das filiais, né? Eu trabalho com
com desenvolvimento, né? .NET, C Sharp, banco de dados SQL Server, mas já na época que eu estava aí na FATEC, trabalhei com PHP, com ASP antigo. Estando do plantão agora, 1 hora da tarde, de sábado essa cidade dá pra andar de carro numa boa, mas durante a semana eu utilizo moto. Oh, Maurício, pessoal, aqui no horário de almoço a gente costuma fazer aqui mesmo, meio-dia é o horário de almoço, no meio-dia 1, e não tem como voltar pra casa, né? Você vem de uma vez e fica o dia todo e só vai embora no fim do expediente. Esse aqui é o Mano Christian. Ô, Mano, o que é isso? Tudo igual, né? E o pessoal que tá almoçando. Voltando do trabalho, terça-feira. Another day goes by, the clock ticks fast. We stuck in this rat race, but don't know what we after. We wanted to get the best of pieces, but we really didn't have the rush to be. Another day goes by, the clock ticks fast. We stuck in this rat race, but don't know what we after. We wanted to get the best of pieces, but we really didn't have the rush to be. There's 12 hours on the clock, 24 in a day. 8 hours at your 9 to 5 or 6 is left away. 48 is your weekends, better not sleep in. This time moves fast, you only have 52 of them. And let's say 30 days in a month, 365 in a year, plus 1 for the leap, don't sleep. That's an extra 24 every 4 years in the second month. Live it up and enjoy it to the fullest. And enjoy it to the fullest. Cause 70's the average age expectancy before you're ruined. And can't forget about schooling. That's another 12 years plus 2 to 4 if you're pursuing your graduates. Ain't that the goal? If that's the case, I'm on the floor. Not just for a couple minutes, but until it's time to go. So it's tick, tick, tick. But I ain't got no Lyme disease. Around the clock, I got a rhyme disease. And crazy tendencies for ripping the mic. I'm nice, I counted to infinity twice. In the sands as the hours pass, like sands in an hourglass. Paid by the minute, man, how long can an hour last? It's our time, we going light speed. And that's just real talk, ain't ever no mic bees. Clock us on a radar, moving faster than lightning. Make the earth stand still with the rhymes that we write. Another day goes by as the clock ticks faster. We stuck in this rat race, but don't know what we after. Bom, galera, é isso. Em exatamente ou praticamente 15 minutos eu levo para me deslocar do trabalho até em casa e de casa até o trabalho. Fica a dica aí para quem pretende estar aqui um dia e tem que ter consciência. Para andar de moto tem que ter consciência, não é de qualquer jeito, não é dirigindo com uma mão. Mas enfim, é isso aí. Ando agora em casa, 13º andar. Vamos ver se meu trotinha tá por aqui. Fala, filho. Aqui mora eu e um camarada. Do mesmo jeito que quando eu morava em Prudente. Aqui é a região da Moca. Fala aí, filho. O que você tá fazendo aí? Vem, menino. É o quê? É o quê? Novembro, começando o mês aí com o pé direito. Eu e o Eduardo se formou aí na FATEC também de Prudente. A gente fez na mesma turma. E ele vai contar um pouco do trampo dele aí. Então, galera, estou aqui em São Paulo faz pouco mais de 2 meses. Eu trabalho numa empresa que presta consultoria e vende os produtos da IBM, chama Abertech. E a gente trabalha com a plataforma de desenvolvimento BPM. É uma linguagem própria da IBM, é bem legal, não conhecia, estou aprendendo muita coisa nova aí todo dia. E é isso aí. É isso aí, dá. 7 de outubro, São Paulo e Goiás. Eu e o Maurício aqui trabalham junto comigo também na Yakult. É isso aí, galera. Tricolor. É tricolor?
now. It was the fall semester, 87 winter. Scully with a leather jacket to get the picture. A backpack, psych class, heading home like that. Now we bumping slick rickets out the headphones. Took them off cause the battery's low. And damn bro, yo, we're fucking up the ruler's flow. But the campus is crisp and he doesn't mind it. There's no snow yet, but it's getting cold, kid. The hands in the pocket, smooth little groove, no tune. But he's getting to the dorm room. Vamos ouvir mais um? Mentira, o motoboy é coisa. Cadê os Yakult agora? Ah, moleque. Refrigeradinho e tal. Tem ladeirinha. Vamos fazer que nem o Altas Horas, né? Então, vamos de pé, galera! Vai, vai, todo mundo de pé! Certo? De pé, vamos de pé! Oi! Cadê o sol, galera? Bom, eu acho que aqui dentro da faculdade vocês já estão aprendendo algo que é bem
né, que é do mercado. Mas também eu acho que, se eu chegar no mercado, ele falou, né, serviços hoje a gente usa muito, né? E é algo que talvez vocês não, né, também não é service, mas já tem coisas, né, REST, essas outras APIs aí, né? Mas é algo que, com a internet hoje, não tem como, né? Você pesquisa, você vai quebrando a cabeça, né? É, na minha empresa mesmo, começou todos os credores, Banco Itaú, depois começou a ter, não mandou mais arquivo pra gente. A gente tem que acessar o WhatsApp, puxar toda a lista do cliente e importar no sistema. Lá, quando começou isso, assim, não tinha muita gente que sabia, mas é muito time, né? A gente trabalha em time e vai atrás. Né? Eu acho que assim, a gente tem muito medo do que eles vão cobrar da gente, mas na verdade não acaba cobrando tanto, né? Do quanto a gente acha, né? A gente acaba aprendendo lá mesmo, e são coisas até diferentes do que a gente aprendeu aqui, mas é mais questão de estar sempre pesquisando ou consultando, né? Lendo notícias. Eu acho que por mais que você não saiba aquilo, mas você sabe que existe, né? Já aparece uma coisa, né? Você precisa resolver um problema, você fala, já ouvi, você vai atrás e vai indo. Legal. Gente, vou dar uma dica para quem está sentado aqui, quiser ir um pouco mais para lá, está mais fresco ali, viu? Tenho percebido. Se você quiser, fique à vontade, tem cadeira sobrando lá. Posso falar perguntas? Complementar? Diga. Quando eu entrei em Itaú, gente, sério, primeira vez que eu fui lá, que falaram, nossa, as diferenças são só de tecnologia, eu fiquei impressionada. E aí, quando eu cheguei lá, tem muita coisa. Tem uma pessoa de servidores, tem uma pessoa de dados, tem uma pessoa de desenvolvimento, sabe, é aquela confusão. E, assim, pelo menos os meus chefes, eu não sei se eu tive sorte, né, mas eles foram muito compreensivos, assim, sabia que era o meu primeiro emprego e que eu não sabia muita coisa. Mas eu acho que aqui na FAPESP a gente tem uma base muito boa, assim, tanto de engenharia de software, desenvolvimento. Acho que, assim, você às vezes não precisa saber uma linguagem específica, mas você tem que saber a lógica da programação. Para você abrir um código e saber mais ou menos, ah, pô, aqui tem um if, isso vai acontecer, para você entender o que está acontecendo. Mas assim, pelo menos lá no Itaú, a gente tem muitas ferramentas que dão suporte ao desenvolvimento, e que até você pegar o jeito de todas elas, demora muito tempo. Eu vou te falar que eu demorei um ano e meio para conseguir entender todo o custo de implantação de uma funcionalidade nova, como que eu fazia para colocar lá do servidor, se precisava dar uma stop-tag no servidor, como que eu fazia para criar uma tabela nova no banco de dados, porque como lá é muito grande, então você tem todo o pessoal que faz a governança disso tudo. Mas assim, eu acho que a gente não pode ter medo. Eu tinha muito medo de chegar e falar, putz, o cara vai mandar fazer uma funcionalidade inteira de gigante, eu não vou poder fazer. Mas a gente não pode ter medo, porque vai ter pessoas que vão auxiliar também. Obrigado. Só completando, teve até um amigo nosso que eu contratei em uma época, ele saiu hoje está em Curitiba. E ele se formou na faculdade, quando ele entrou lá, eu falei assim para ele, primeira conversa que eu tive com ele, falei, agora você vai ver que você não sabe nada. Ele olhou para mim assim, com o melhor amigo meu, falou, você está brincando comigo. Daqui 2 meses a gente conversa. Depois de 2 meses ele falou, cara, eu não sabia nada. Mas não é que não sabe nada. Cada empresa tem o seu software, tem a sua maneira de trabalhar, tem a sua lógica, que você vai acabar tendo que aprender a forma de trabalhar da empresa. Então, uma pergunta que a gente tem muito, qual a melhor linguagem? Qual linguagem que não existe? Cada empresa é de um jeito. O pessoal está falando do Delphi. Hoje eu estou numa encruzilhada assim. Minha empresa é todo desenvolvimento em Delphi. E eu estou pensando se eu invisto no Delphi ou se eu vou para outra linguagem. Tem um Delphi novo que saiu, que é o X17, está saindo. Nós fizemos alguns projetos nele que, no mesmo ambiente de programação, você programa para desktop, web, Android e iOS. Aí vem a pergunta, compensa apostar? É complicado. Só que assim, o que manda muito é a lógica de programação. Tem que saber a lógica, porque a linguagem é uma ferramenta. Aprende. A linguagem você vai aprender. Então tem que saber lógica, tem que saber. Essas matérias mais básicas, que são as mais chatas, né? Elas são as melhores, porque a linguagem você vai cair num lugar que vai ter uma linguagem que você nunca viu, você vai ter que estudar, aprender
e vai pegar. Então, assim, não tem fórmula. Tem que... não dá para decidir falar, vou para isso aqui, ou você, não, eu vou ser isso aqui, eu vou ser C Sharp, eu vou ser Delphi, vou me especializar nisso e vou procurar empregos para isso. Ou senão, você vai estar aberto e o que aparecer vai ter que correr atrás. Pode falar. Eu acho assim, você tem que seguir a carreira de programador. Você foca numa linguagem, você foca nela. Você vai conseguir toda a lógica, só que a síntese você só vai aprender dessa linguagem. Aprendendo a lógica, dentro da empresa, vai chegar lá e vai aparecer um sistema JSP. Você vai falar, meu, eu nunca vi JSP. Só que é a lógica, você sabe a lógica, a síntese você vai aprender. Por quê? Porque tem muita coisa pronta. A empresa vai te contratar para você fazer alguma coisa que alguém estava fazendo, para você assumir um cargo de alguém. Então, tem muita coisa pronta, você aprende com o que tem ali e daquele jeito, no ritmo da empresa. A empresa modela o funcionário. Uhum. A pergunta para os ex-alunos, né? Quais os pontos positivos e negativos do curso de ADS que a gente presente? Quem quer dizer? Eu adoro falar. Vocês já perceberam, né? Que eu adoro falar. Thaís, vamos lá, Igor. Pontos positivos e negativos. É, pelo menos lá no banco, assim, a gente tem que ser multitasking no negócio, sabe? É assim, ó, então, faz um cronograma aqui de tantos projetos agora e daqui a pouco, ah, então vamos fazer um, né, engenharia de software, depois é teste. E aqui na FATEC, uma coisa que eu acho bem legal e que espero que ainda tenha na grade do curso foi a gestão de projetos. É, essas matérias, por exemplo, tinha economia, contabilidade e administração, que hoje no banco, quando eu vou numa reunião, às vezes a gente tem reunião com os chefões lá, os vice-presidentes do banco, e quando eles falam, você consegue entender em que ponto que eles querem chegar. E aí você consegue transformar a sua visão de tecnologia, o como você vai alcançar aquilo. Por exemplo, ah, então, também esse sistema aqui, é nessa área, sei lá, consórcio. Eu preciso crescer o aumento das vendas para aumentar o lucro e não sei o que. Eles começam a falar muitas coisas assim, que aí vai fazendo um pouco de sentido. É claro que ninguém sai daqui especialista em administração ou alguma coisa assim, porque esse não é o objetivo. Mas a gente ouviu falar isso, né, gente, durante a semana, nas palestras, que o profissional de TI entender de negócio. É, isso é muito importante. Porque senão ele chega lá, ele não sabe o que é débito, crédito, ele não sabe o que é negócio. Saber só programar, assim, pelo menos lá no banco, quando eles procuram pessoas. Acho que talvez seja por isso que eu esteja lá também, comunicativa, que tenha uma habilidade interpessoal, que consiga se comunicar e passar o que realmente está pensando. Acho que inglês também é uma coisa assim, muito importante. Uhum. Muito importante mesmo. Obrigado, Maria. Bom, gente, vamos ouvir agora o Bruno. Vamos lá, Bruno. Eu não vou responder mais, tá? Opa. Tudo bom? Como converso, assim. Vou só pedir um favor pro Vini. Vini é parceiro meu da banda. Eu sempre muito tenso antes de fazer show. Ok? Qualquer lugar. Para poder dar uma aliviada, tal, pra gente poder ficar mais à vontade, eu vou pedir pro Vini me anunciar rapidinho. E aí eu vou pedir para vocês fazerem um favor para mim. Vocês vão realizar um sonho meu agora. Tá? Todo mundo junto aqui. O Vini vai me anunciar assim, de uma maneira bem empolgada. Eu queria muito que vocês me aplaudissem e gritassem, como se fosse o cara mais foda do universo. Vocês podem fazer isso pra mim, por favor? Rapidinho, eu vou me esconder ali atrás ali e tal. Vini, você faz favor pra mim, por favor. Rapidinho. Boa noite a todos. Gostaria, com muita empolgação, com uma salva de palmas, muitos gritos, muitos berros, o comediante Bruno Lemes. Queria corrigir primeiramente, o Vini me anunciou como comediante Bruninho Lemes,
É, eu não sou comediante, tá, gente? Sou professor de capoeira. Online. Se alguém se interessar depois, o site lá é www.paranaweb.com. Bem bacana, dá pra procurar lá. Bom, pessoal, eu sou estudante do curso de comunicação social, né? Não tem nada a ver com o curso de vocês, então eu não vou saber falar sobre o curso de vocês. Né? A não ser que é o pessoal aqui que trabalha com cobrança, né? Né? Porque o pessoal fica falando pra mim, né? Ele já traz minha namorada e fala assim: ó, você fica com essas suas voltinhas aí, rapaz, vou colocar teu nome na macumba, hein? Vai colocar na macumba. Eu tô no SPC, será? Essa macumba todas, né? Não dá nada, né? E o pessoal fica mandando, né? Às vezes manda SMS e tá cobrando, né? Tudo, o pessoal manda, não, é o Itaú, tá? De não, né? Né? Pra deixar bem claro, né? Até porque o Itaú já desistiu de me cobrar. É, o pessoal disse, eles ficam mandando SMS pra mim, né? Ficam mandando assim e tá? Tal. Ah, aí já tá mandando um monte de SMS, a moça me ligou, não vendeu, fui atender. Fui atender, né? A moça depois falou pra mim assim: senhor Bruno, nós gostaríamos de propor um acordo. O senhor topa fazer um acordo com o outro? Eu falei assim: é o seguinte, eu não pago, vocês param de me cobrar, o acordo tá feito. Esse é um acordo pra mim, né? Comediante não ganha muito dinheiro, né, gente? Eu não ganho muito dinheiro. E além de não ganhar muito dinheiro, a gente sofre um pouco. Eu moro aqui em Prudente, meu bairro chama Florença. Alguém conhece Florença? Levanta a mão quem conhece Florença. Tá, vocês moram lá? Vocês moram lá também? Do lado, vou tirar uma foto. Eu não conheço os vizinhos, não tem gente naquele bairro, gente. É sério, já nós fomos um cachorro na rua, tirei foto, falei, cara, vida, olha. É sério. Né, lá, e o pessoal lá não serve pra nada. Tem casa lá que tem tipo um portão cerca elétrica, eu não sei pra quê, mano. Ninguém vai assaltar nada lá. Brincadeira, já assaltaram minha casa. Quem aqui já teve a casa assaltada? Levanta a mão. Horrível, não é? A gente se sente invadido, né? E assaltaram minha casa lá no Florença, logo quando eu mudei lá. E aí foi horrível. Eu entrei na minha casa, eu cheguei do trabalho, na hora do almoço, né? Tava pra almoçar em casa. Era mais ou menos meio-dia. Eu abri a porta da sala, entrei em casa, na hora que eu vi a sala, tava uma bagunça. Tudo jogado no chão, tal, as coisas arrepiadas. Falei, nossa, né? O que aconteceu aqui em casa? Nada. Cheguei no banheiro, o banheiro uma bagunça. O quarto da minha mãe tava uma zona. Não, o quarto dele geralmente fica bagunçado. Então todo mundo lembra, né? Não foi nada. Beleza, olhei tudo, aí depois eu fui me tocar. Eu falei, caramba, nunca fica tudo bagunçado. Eu acho que alguém entrou em casa, né? Eu saí correndo, eu vi que a porta da copa da minha casa estava arrombada. Eu saí correndo pra rua desesperado. Liguei o Rogério, liguei a polícia. Eu falei assim, socorro, pelo amor de Deus, assaltaram a minha casa. A polícia veio. Chegaram rapidinho, dentro de uma hora e meia. Tem algum policial aqui hoje? Não. Não? Então eu vou falar, foda-se. Né? Aí ele chegou, o oficial da lei, né? Chegou todo pomposo, ele foi conversar comigo lá. Eu vi o que aconteceu. Eu falei, senhor, pelo amor de Deus, entraram na minha casa, arrombaram, não sei se roubaram alguma coisa. Eu não vi se tem alguém escondido lá dentro, eu só entrei e tava bagunçado, saí, já liguei pra vocês. Vou verificar. Aí foi ele, parceiro. Ficaram meia hora andando dentro de casa. Aí ele saiu. Vou te falar uma coisa, hein? O que aconteceu, senhor? O senhor encontrou alguma coisa, alguma pista? Eu acho que assaltaram a tua casa. Porra! Meia hora, meu Deus. Pessoal, eu queria até compartilhar com vocês. Queria pedir uma salva de palmas pra mim, porque hoje eu fechei meu primeiro contrato com a Rede Bandeirantes. Vai, moleque! Eu vou vender Teleoeste, quem quiser depois falar comigo, tá? Valeu uns prêmiosão e não tô falando, né? É brincadeira. Bom, como eu tava falando, ele é muito macio, muito fofinho, parece uma toalha, mas você passa, ele não limpa, ele só espalha. Mas vai bater uma feijoada mesmo, sabe? Eu fui limpar o sujeito até a nuca, eu tinha que tomar um banho. Mas não vale de nada, né? Verdade? Mas eu tô jeito, né, gente? Deus me livre. E vamos lá, você que é da rádio, né? Trabalha também com publicidade pra rádio, legal. Tem um negócio aqui imponente, a galera aqui vai se identificar com o que eu vou falar agora. Quando vem aquele show sertanejo pra cá, né? Vem o Marcinelli Marciano, vem a Suia Solejo, o Patrick Robson, né? Vem esses caras pra cá pra tocar ali. Ou então quando tem aqueles grupos de pacote, os caras tocaram pra um som pra nós. O cara que vai no
anunciar o show na rádio. Ele sempre anuncia o show igualzinho. Thank you.